きました。一尺二尺五。Vocês saíram de aqui, esporta a gente chegar, vou partir com o Guilherme. Tá, se eu ficar de mim, você não vai ver. Eu tenho que ir de onde eu estou, estou chegando na sinistra para dar. E eu tô aqui, então. E eu tô aí, do gastronar. Eu tô recebendo, manda pra dentro do pé. Cunho!